Tec B. Nossa, 19 de vida. Menos 37. Não planta, relaxa. Opa. Vamos, cara. Ixi, tô certo. Pô, porque atrás. Vai da minha F. Foi mal, matei. Relaxa, é nóis. Boa. Boa, rapaziada. Três, 16 por 10, 16 por 9. Como você joga CSGO? Comenta aí. É fato que a grande maioria dos pro players utilizam o 4x3. E a vantagem de jogar dessa maneira é que os bonecos ficam um pouco mais gordinhos. Logo, fica mais fácil de você acertá-los. Porém, indiscutivelmente, no 16x9 o CSGO fica muito mais bonito. O campo de visão aumenta, mais detalhes podem ser vistos. Mesmo assim, no mundo, menos de 10% dos pro players utilizam essa resolução que é a nativa do CSGO 16x9 em 1920x1080. Entre os poucos pro players que utilizam essa resolução, Popes, jogador da FaZe, um dos melhores jogadores do mundo no cenário atual, e Vini, jogador brasileiro da Imperial, que já falamos um pouco sobre ele essa semana. Eu fui até um site onde eu consigo a CFG de todos os pro players e baixei a CFG do Vini. E ela é bem bizarra, bem comum. Ele usa 0.4 de Sense e 1600 de DPI no mouse. 16x9 é a resolução mais alta do CSGO, porém, o próprio já falou sobre isso. Segundo ele, CSGO foi o seu primeiro CS. Ele não jogou o CS 1.6, nem CS. Então, quando ele começou a jogar CSGO, essa é a resolução nativa do jogo, ou seja, a resolução que tá lá quando você abre o jogo pela primeira vez, ele acabou acostumando. A mira dele, ok, não é o tipo de mira que me agrada, mas também não tem nada de massa. Porém, o seu model é esquisito, ele é muito próximo da tela, se mexe, eu não gosto muito. Diferente do Hopes, por exemplo, que usa um view model estático, não tão próximo da tela, o Vini complica a sua CFG até nesses quesitos. Enfim, baixei a CFG do Vini, vou jogar um competitivo, mapa da Inferno, que é onde normalmente ele se destaca muito, o Vini é o rei da Inferno. Então sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Vamos ver o que isso vai dar, porque eu jogo no 4x3, não tô acostumado a jogar no 16x9, enfim. A vantagem é que as minhas skins vão ficar muito mais bonitas, né? Nessa resolução tudo fica lindo, maravilhoso. Ah! Se inscreva no canal, meu sonho é ter 1 milhão de inscritos, então me dê essa força aí que, tipo, falta pouco, falta tão pouco, mas estamos chegando, estamos quase lá. Já somos 774 mil, então faça parte da família. Pleno 2022. Chega, rapaziada, chega. Esse meme já saturou, mas esse mês, quem depositar no csgo.net utilizando o cupom PLENO, além de ganhar 40% de bônus, participa do sorteio de 3 Butterflies Doppler, mais 2 M9s Doppler, 5 skins para 5 pessoas diferentes. csgo.net, utilize o cupom PLENO e preencha o formulário que tá na descrição. E vai que no começo do próximo mês, sua Steam apita e... O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Acho. Ih, tô todo mundo aqui, guys. Matei bom. Recuo. Sai, sai, sai. Relaxa. Vai voltar, vai voltar. Fica vocês dois aí. Vem aqui. Peguei. Bambi aqui, tem bambi aqui? Não. Boa. Nossa. Nossa. Cagadinha. Nem eu vi essa bala, mano. Caraca, what the fuck. Tô vindo passe. Tem umas bang. Vamos ver. É B. Zac B, Zac B. Nossa, 19 de vida.
Bingo. Bingo. Menos 37. Não planta, relaxa. Opa. Vamos, Clã. Banga Fallen agora por mim? Tá. Pra quem não sabe, guys, ali eu peguei o pixel da escada, tá ligado? Que é, mano, por onde os caras normalmente sobem. Que é por onde normalmente os caras sobem no bombe. Ixi, tô certo. Tô certo. Vai, faca! Matei. Relaxa, é nóis. Boa. Boa, rapaziada. Nossa, eu variei um ainda, eu nem tinha visto direito, mano. 3,5 aí. Tem muitos aqui. Então. Não, não, avança mais um. Pô, eu vou bangar a piscina pra você. Quer smoke? Mano, os caras tão aí, velho, você tá maluco. Tem um aqui, tem aqui, é aqui. Banguei uma. Mano, acho que pode limpar, cuidado. Pode limpar. Comeu smoke, tem costa. Calma. Os dois vamos. Caraca. De alto também. Tem smoke. Deu. Vamos, Clã. Mano, eu estou 13/0. Esse FG do Vini tá dando sorte pra nós, pai. Tenho aqui, smokei. Tem mais. Nossa, chute meia dama, chute meia. Peguei. Esse cara tá pulando e correndo. Nem fudeu. Boa. Vamos. 15/0. Confia, Pedrox, vai no show, vou bagar pra você antena. Dois meio, vou bangar, banguei. Olha, você já tava aí, pai. Tem aqui comendo. Bibliotecão. Boa! GG, galera. Eu nunca mais vou largar a CFG do Vini, mano. Nunca mais vou largar a CFG do Vini. Só jogar. Quando eu pedir. Nossa, meu smoke ficou uma merda aqui, velho. Consegue resmocar aqui antes? É, ai, ai, ai. Certeza? Aham. Não! Pedrox! Tu falou aí, mano. Bomb tem. Morreu, mano. Uns 40 pontos. Ah, mano. E a primeira que acontece? Calma aí. Calmou. Tá. Tem tapete. Eita, faz. Uma. Fiz duas. Não. Calma aí, tá aqui, tá aqui. Vou entrar. Entrou. Preciso. Vem aqui. Banana. Boa. Cavadão. Banguei. Pode limpar.
Não, mano. Vamos, clã. Papo da biblioteca, nunca vi. Tomei do torre. Eita! Daí, na faca. Até o fim. Boa. Onde matou? Matou lá. Tá. Ei. Não, vamos no chute. Tem um arco. Areia, pula areia, come. Achei que você tinha matado. É arco. Me deu 2 HS seguido, não sei como eu não morri. Mas sabe muito, velho. Tá ganho. 3 balas. Ia ser lindo, pensou? Tem bang aí, tem bang? Morreu. Em cima do cimento. CT e caixa. CT último.